Irmãos e irmãs, paz e bem, palavras de vida e salvação. Hoje, 23 de dezembro, sexta-feira, quarta semana do Advento. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Completou-se o tempo da gravidez de Isabel e ela deu à luz um filho. Os vizinhos e parentes ouviram dizer como o Senhor tinha sido misericordioso para com Isabel e alegraram-se com ela. No oitavo dia, foram circuncidar o menino e queriam dar-lhe o nome de seu pai Zacarias. A mãe, porém, disse, não, ele vai chamar-se João. Os outros disseram, não existe nenhum parente teu com este nome. Então fizeram sinais ao pai, perguntando como ele queria que o menino se chamasse. Zacarias pediu uma tabuinha e escreveu, João, é esse o seu nome. No mesmo instante, a boca de Zacarias se abriu, sua língua se soltou e ele começou a louvar a Deus. Todos os vizinhos ficaram com medo e a notícia espalhou-se por toda a região montanhosa da Judéia. E todos os que ouviam a notícia ficavam pensando, o que virá a ser este menino? De fato, a mão do Senhor estava com ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. João Batista é visto como um anjo. A criança diferente que nasce de modo diferente e uma série de coisas estranhas acontecem à sua volta. Todos esses acontecimentos mostram que ali não está uma criança qualquer, é aquele que veio com uma missão muito especial, preparar os caminhos do Senhor. João veio para abrir caminhos, transformar as realidades, mudar a vida de muita gente, porque a mão de Deus estava com ele. Com João, somos convidados a fazer as últimas mudanças na nossa vida antes do Natal, converter-se. Deixemos-nos guiar pelas mãos de Deus e as mudanças ocorrerão ao seu tempo. Um abraço e até a próxima.